Hyundai HB20 1.0 3 cilindros chegou pra gente hoje para estar fazendo a remoção do vazamento de óleo pela junta da tampa do tucho, e vamos estar trocando a pastilha de freio dianteira também desse veículo. Junta da tampa do tucho original fornecida pela Vigicar, e aqui as pastilhas de freio dianteira vai ser trocada, fornecida pelo cliente. Vamos estar dando início ao serviço aí agora. Pastilha de freio dianteira no final da vida útil. Vamos estar entrando agora com as pastilhas dianteira e as pastilhas de freio dianteira fornecida pelo cliente. Diferença com bastante material vai estar sendo aplicado agora no veículo. Aqui as travas das pastilhas, agora vai estar sendo feita a limpeza e higienização delas. Chapa de apoio das pastilhas de freio dianteira já limpa e higienizada. Estou no torque correto do parafuso da pinça de freio. Remoção da tampa do tucho do Hyundai HB20 para a troca da junta da tampa do tucho. Tampa do tucho do Hyundai HB20 removida. Agora vamos estar fazendo limpeza e higienização para estar instalando uma nova junta na tampa do tucho. Vai estar sendo feita a limpeza e higienização da tampa do tucho. Antes agora vai estar abrindo aqui a tampa do tucho, a junta. A gente está instalando aqui na tampa do tucho. Tampa do tucho instalada, antes agora vai estar aplicando de volta no veículo. Preparado agora para receber a nova junta da tampa do tucho. Aqui ó, no padrão Hyundai, um pouquinho de cola aqui na emenda. E aqui também é só onde que leva a cola nesse motor, o restante só a junta. Onde você vai estar aplicando agora a junta. Antes agora vai estar colocando os parafusos e efetuando o torque correto. Está efetuando o torque correto dos parafusos da tampa do tucho. Processo de finalização do Hyundai HB20. Antes agora vai estar efetuando o torque correto do parafuso da roda. Hyundai HB20 finalizado, foi trocado junta da tampa do tucho, par de pastilha de freio dianteira. É isso aí, galera. Prestando serviço especializado em Hyundai aqui na RJ, só entrar em contato conosco aí. Vigicar Serviços Automotivos.